State Street, BlackRock, Vanguard. As empresas que você investe, que você financia, estão queimando nossos bosques. Companies you own are taking our lands. As empresas que vocês financiam estão ameaçando nossas vidas. You have the power to make them stop burning down our forests. You have the power de evitar que sigan amenazando nuestras vidas. Respect the rights of indigenous peoples. Respect the rights of indigenous peoples. Respecte el droit des peuples autochtones. Respeten los derechos de los pueblos indígenas. Pare de financiar o desmatamento agora. No más fondo para la deforestación. Ahora. Defund deforestation now.